você ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Olha para a área. Tocou a bola para fora, arremesso lateral. Dá para bater no gol. Olha que boa bola. Pro gol. Gol do América. Logo no fim do primeiro tempo. Bola em jogo, começa a segunda etapa. Felipe Azevedo chega bem de ladrão ali. Parte para o campo de ataque. Zé Ricardo. Foi derrubado, é falta. Anderson, João Paulo, Ademir, e o árbitro apita. Fim de jogo.